E aí galera, tudo bem? Voltei Oi. de novo, olha, tô gostoso, bonito aqui, né? Chamaram, olha. Liga não, que ela é mostrado. Não sou não. Gente, nós vai Olha o gravar. sorriso bonito, olha. Gente, Eita. nós vai gravar um vídeo do vlog da fogueira de São João, é? É. De São João. Jumenta. Aí eu quero que vocês deixem os comentários, deixem seu like. Até errado tá falando, minha filha. Deixe Você é seu burra like mesmo. e deixe seus comentários e compartilhe para as pessoas. Pois é. E vamos para o vídeo. Olha quem tá assando milho, gente. É besta. Eu não, né? É o fogo que tá assando. Nossa, que indireto. Sei lá como é que diz. É mesmo, né? Eita. Esta daqui é a minha mamis. Ai, caralho, gosto de Tá fazendo o que aí, acocorado? Não sou besta. Ei. Joguei mal o milho todinho. Olha a fogueira, gente. O Tá menino, na praia. o menino assando milho. Meu Deus. Que é isso? Pobrezinho. Pois é, galera. Tá dando trabalho aqui, viu? É mais melhor o cara comer pronto que assar. Não diga. É mais melhor o cara comer pronto que assar, não deixa não assim. Ela tá gravando. Cocô. Eu quero. O que foi? Nada. Ah, Deus bom. Neste tu vai ver o resultado da espiga. A espiga mesmo. Não sei chamar. Sapecado. Eita porra. Cadê a espiga, gente? Que não tá aparecendo. Tá Ele preta com o carvão aqui. Eita preta. Tá preta com um carvão, olha. Cadê o carro? Aqui. Cadê, mãe? Ei, oh, Ela aqui tá. Maria. Não dá pra comer espiga não, então. Tá Morrendo de doendo. fome. Cadê o vaquinho? Vem assar. Ele sabe. Eita, peste. Eita, essa aqui não presta mais não. Esse menino não sabe assar milho, não, gente. Que é isso? Sei sim, tá vendo não? A espiga. Poxa, tá boa. Quer mais que isso? Meu Deus. Tá boa, mano. Que... Quer mais que isso aqui? Poxa. Só tem eu aqui de capoeira. Vou botar aí. Só tem eu aqui de capoeira que sabe assar bem isso. Ah, tô vendo. Tá o milho. Isso aqui é milho assado. Eu nem sei. Cadê o vaco? Quem foi lá e fez? A bunda gostosa dele. Beijo, né? Eita, tá quente. Vou comer, né? E aí, diga o resultado se ficou gostosa ou gostoso o milho. Gostoso não, gostoso o milho. Ficou bastante. Gostoso até demais. Tô comendo. É? Olha. Valeu. Eu não sou criança, mas eu estou com saudade de soltar chuvinha. Então sorte. Eita, velho, olha. Ixi, Maria. Acabou. Eita. Você tem que olhar também. Eita, galera, tá difícil de acender ali. Ixi, um ano depois. O pasto não tem mais braço. Eita, galera, tá rindo. Tá rindo, galera. Tá meio. Ixi, Maria, tava com medo de me queimar já.
Ó, acabou. Eita, pecha vai me queimar. Eita, puxa, tá vendo? Gente, o que vocês estão achando do vídeo? Tá quebrar o celular. Mas Vai quebrar. Não, mas já... Vai fazer um vídeo. Ó, assim, ó. um vídeo pra quê? E aí, galera, tudo bom? Vender. O que vocês estão achando aí? E comenta aí. O que vocês estão achando do vídeo e deixe seus comentários lá no vídeo, no canal, vídeo, sei lá, nos comentários. E aí, Esse galera, aí é o tudo bom? vídeo, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, compartilhe e ative o sininho aí. E deixe seus comentários. Bata pra arrombar mesmo. E esse foi o vídeo de Valeu, ontem. fui.